Os cientistas pesquisadores do genoma humano descobriram 23 mil genes. A ideia era descobrir, né, no pensamento deles, o genoma humano teria mais de 150, 200 mil genes. E não foi isso que aconteceu. Descobriram apenas 23 mil genes. Existem outros seres que contêm essa quantidade de genes. Agora, o interessante não é isso. Pensava-se que cada gene era responsável pela produção de uma proteína corporal. O código genético para a produção de uma proteína corporal dá o exemplo da actina, da miosina, que é muscular. Exemplo da elastina. Então, na ideia dos pesquisadores, era um gene para cada proteína corporal. E não foi isso que aconteceu. Nós temos cerca de 130 mil a 150 mil proteínas no nosso corpo. E apenas 23 mil genes. Isso significa que um gene é responsável pela produção de mais de uma proteína. E como é que isso acontece? É o que os pesquisadores atuais chamam de expressão gênica. Um gene estar ligado ou desligado. A expressão de um gene, de uma proteína, vai depender do ambiente que você vive, daquilo que você come e também daquilo que está aqui, ó. Justamente daquilo que você pensa, o seu pensamento, o modo que você enxerga as coisas, que você acredita, o modo, a sua percepção do ambiente e o ambiente em geral, incluindo a sua alimentação, é que vai influenciar na expressão do gene. Se ele vai expressar de uma maneira a produzir proteínas completas, robustas, de modo que você tenha saúde, ou se esse gene vai deixar de expressar e não vai produzir uma boa proteína, ou se, na verdade, a expressão gênica relacionada, por exemplo, à produção de células cancerígenas, ela vai ser maior ou menor. Porque todos concordam que nós produzimos, o nosso corpo, ele produz células cancerígenas todos os dias. Né? A gente tem célula câncer. O que é uma célula do câncer? É uma célula que ela não está trabalhando do modo que deveria estar. Ela está disfuncional. E a estrutura da célula é o que, que é? A proteína que se manifesta ali na célula. Tudo isso está ligado a quê? Ao ambiente, o modo como você enxerga as coisas e da maneira que você se alimenta. 23 mil genes para 150 mil proteínas. Quero dar um recado para você, profissional da área da saúde. Indústria da Saúde Brasil, e Brasil com Z. Você que é profissional da área da saúde ou quer se tornar um profissional da área da saúde, essa é a instituição que vai te ajudar a conquistar um espaço nesse seleto mercado. Exatamente isso. Você pode, a partir de agora, fazer um curso via ensino à distância por computador em qualquer lugar do Brasil ou até mesmo do mundo. Olha, a indústria da saúde do Brasil, ela tem alguns cursos que realmente valem a sua atenção. Doutorado em naturopatia via ensino à distância. Extensão universitária em fitoterapia, também na modalidade EAD. Extensão universitária em naturopatia, também via ensino à distância.
extensão universitária em ortomolecular, mais talassoterapia. Tudo isso você pode acessar agora pelo site Indústria da Saúde Brasil, brasilcomz.com.br. Acesse e tenha mais informações. Inclusive, esse é o WhatsApp que você pode entrar em contato agora, de domingo a domingo, a qualquer hora, para ter mais informações. Indústria da Saúde Brasil, brasilcomz.com.br.